Bom dia, eu sou Fafá Bernardes e está iniciando o primeiro Tá Louco News e nesta edição temos uma notícia que interessa a você que ronca. Por incrível que pareça, o ronco pode ser mais prejudicial à saúde do que o tabaco, a obesidade ou o colesterol alto. De acordo com uma pesquisa americana, as pessoas que roncam 40% dos homens e 24% das mulheres têm mais chances de sofrer paradas cardíacas e derrames. Mais informações com Will Bonner. É com você, Will. Bom dia, Fafá. E segundo os pesquisadores chegaram à conclusão de que os indivíduos que roncam adquirem um espessamento ou anormalidade na artéria carótida que alimenta o cérebro. Assim, acontece um endurecimento das artérias, acarretando em ataques cardíacos. Pacientes que roncam precisam de tratamento da mesma maneira que os que têm apneia, pressão alta ou outros riscos cardiovasculares, contou o coordenador do estudo, Robert Bebe, do hospital Hereford, em Detroit, nos Estados Unidos. Foram acompanhadas 54 pessoas entre 18 e 50 anos, nenhuma com apneia de sono. Os voluntários preencheram um questionário sobre o ronco e também fizeram um ultrassom medindo o espessamento da carótida. Onde é com você, Fafá? Ficamos por aqui e temos um ótimo dia.